Aqui o meu filme de domingo, portanto, é o veleiro que está a portar ali. Portanto, escrito em Moia, é de todo lado. Já, em Pio. E pronto, agora vamos até aqui ver um pouco do contraste do antigo juntamente com o hipermoderno, que parece-me que estão ali só dois super iates. Eu sabia que normalmente as vilas têm só uma entrada, mas este tem dois cais, tem duas marinas. Não é normal. E penso que está ali um 39 ou um 40 pés, que é o ideal para um casal. E mesmo que seja para um casal com dois filhos. Aqui talvez um 38 pés. Mas outra maravilha. Tanto um como o outro dá para atravessar o mundo inteiro. Várias vezes. Ah, estão ali uns veleiros. Ah, estão ali veleiros antigos. Ótimo. Não esperava de encontrar este aqui. Pronto. Quando não se sabe o destino, tudo o que se encontra é um tesouro. E realmente, aqui é um tesouro. Portanto, dá para ver lá ao fundo. Isto é um canal, isto é uma vila. Tem a fortificação, de certeza que é uma fortificação em estrela. É contra a guerra contra os franceses, que tentaram vir cá invadir a Holanda. E estas vilas eles não conseguiram invadir, precisamente que a fortificação estava muito bem feita. Enfim, mais um barco. Este barco, portanto, é tanto quanto museu, tanto quanto para eventos. Este, antigo, uma barcaça, também é para eventos. Ok, temos aqui um super iate, um atrás do outro, aliás. Navio antigo, um ao lado do outro. Vou mostrar aqui um pouco à volta. Aquilo que eu estava a falar.
também para estes iates, ou seja, iates, seja barcos, seja tudo, o material é sempre o mesmo. Já fiz bastantes tubos, soldei bastantes tubos para estas coisas, portanto, a soldadura está um pouco em todo lado, um pouco em todo lado, não está em todo lado mesmo, incluindo o plástico. Ora, cá está, canalzinho, dá até aqui, e pronto, agora, as verdadeiras belezas, deixar este carro sair. Aqui está um reboque da Marinha, Costa, assistência à Costa, navios de grande porto. Está ali o veleiro, o Afrodite, e isto é que são as belezas, que coisa tão linda. Atrás está outro, é o Lotus, não dá para muito bem para ver por aqui. Depois está outro veleiro antigo por detrás. Pronto. É o que eu estava a falar antes, é o contraste entre o antigo e o hipermoderno. Tem uma certa elegância, este contraste é bonito de se ver. Pronto, partilhar um bocadinho dos meus passeios. E pronto, se encontrar algo mais interessante também faço outro filme.